Olá, Cassiano Bittencourt pelo Compondo da Tese. Toda sexta-feira temos aqui o Compondo da Tese, como sempre, lembrando, a gente vem e comenta basicamente aí o que se passou durante a semana, termina com vários podcasts, agora também estou adicionando ali é, um ou outro vídeo que eu acho interessante com relação a fontes de informação que são ótimas, tá? No caso, o Vice e a Frontline. É, de qualquer forma, sempre lembrando aqui embaixo as notícias, os links para poder justamente continuar. Buscando o conhecimento que é colocado aqui, caso alguém queira aprofundar em alguma das matérias, algum dos fatos que foram falados, ou acessar os podcasts. Lembrando também a necessidade, sempre fica mais positivo acompanhar o abertura de mercado, não é merchan, é só a questão, não é um plug, é só a questão de que ali eu consigo falar de coisas que às vezes não, não tem tanta relevância para serem colocadas aqui, mas que acabam justamente recheando é, o, o que a gente tem aí de avaliação com relação ao mercado. É sempre bom começar com um disclaimer que eu falo aqui. Nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto, não é de qualquer forma, moda em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, e a gente começa com a China, é, informando pela mídia estatal, que pode tentar conter as altas no preço do minério de ferro, tá? é mais um fator aí, é, além do arrefecimento, do possível arrefecimento é, de crescimento global, que pode afetar negativamente o minério. A gente tem avaliado de perto algumas operações de mineração tá? e operações vinculadas a isso, tá? como siderúrgicas. De modo que é algo aí para a gente manter acompanhando. Então, acabou-se fiscal, de acordo com a Tebet, que teve reunião com o Haddad, com, com o Haddad eu ia dizer com o Radar, com o Haddad, é, pelo que ela coloca, deve agradar todo mundo, inclusive mercado. Vamos ver o que, que acontece, vamos ver o que, que sai da reunião com o Lula, que o Haddad vai ter na semana que vem, porque pode de fato ser um bom, bom projeto que não vai ser implementado daquela forma. Então, algo que a gente está acompanhando, é algo para a gente continuar acompanhando. É, mas isso não deixa de ser um bom primeiro passo ali, tá? O Lacalipo, que foi comentado num BEM é, no canal, tá? O presidente da, do Uruguai é, colocando que a moeda comum no Mercosul seria uma loucura, o que justamente leva ali é, novamente as falas dele como expoente da, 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 da liderança aqui, aparentemente mais liberal do, do, do continente, tá? Então acho que vale a pena dar uma olhada no BEM e a gente continua acompanhando aqui. É, o personagem, como um todo, de, à medida que, vai, que vão evoluindo questões envolvendo ele. Tá? O México abrindo o mercado para carne bovina, e aqui eu já deixo claro, já digo que a Minerva teve seis é, frigoríficos habilitados e a Marfrig com oito para exportação, tá? que foram divulgados aí. Passando aos ativos que não são do portfólio, a SLABs, que é um braço do GP Investments, como eu imaginava que era, mas não tinha tido chance de confirmar, durante a abertura de mercado hoje, fazendo a oferta. É pela aquisição do controle da BR Properties, tá? Então, o um movimento aí com relação à BR Properties que veio enxugando, enxugando a operação. A gente comentou várias vezes já. Tá? A CVC anunciando acordo com deventuristas para justamente reajustar ali, né? reorganizar o endividamento. A Magazine Luiza apurando denúncia de bonificação por compra de fornecedor, tá? Então, é algo ali que pode ter é, alguma questão ali dentro da Magazine Luiza de é, preferência para um ou outro fornecedor com base em é, favor, é, excusa e por aí vai. Amélios avançando para vender 100% do, bank, do Bankly, que é a operação de fintech ali, é bem incipiente deles, ao BV, o Banco Futurantim, tá, por 210 milhões de reais. Esse é um caso também que vem acompanhando há algum tempo. Cassinou deve vender mais 3 bi de ações do açaí, o que deve afetar negativamente o preço do ativo no curtíssimo prazo no momento da venda, mas não acho que é negativo, tá? E acho que a própria operação do Cassinou não é provavelmente uma boa gestora. De operações em geral, a gente viu isso pelo Pão de Açúcar, é, a gente vê isso pelo Pão de Açúcar, mais do que isso, a gente tem uma operação ali na sair bem amarrada, tá? que a gente tem analisado aí algumas vezes no canal já, e eu achei consideradamente positiva. A Pivida diz que pode emitir ação, é, ações para aumento de capital, tá? o que significaria dizer um follow-on com preço muito baixo, que seria muito negativo para todo mundo que está comprado, tá? mais do que isso, pensando ali justamente em, em venda de alguns ativos para poder. Consertar ali o meio-campo do operação financeiro. Faz tempo que eu não olho para o ativo, ainda não sei muito bem como está a situação é, ali, mas a gente deve eventualmente reavaliar a operação. Tá? E americanas oferecendo é, 10 bi de capitalização em reunião, tá? que não foi aceito ainda, não tem consenso ainda entre os credores para isso, para consertar aquele rombo que aparentemente veio por via de fraude. Passando para os ativos de portfólio, a Mobile confirmando que teve conversas recentes com a Tok Tok, Tá aqui na matéria fala sobre possível fusão, mas ela não confirma que é sobre possível fusão. No fato relevante, isso aqui é um, é um pulo a mais aqui do, do. Pode ser que sim, mas não é isso que ela confirma na matéria, isso aqui é um pulo a mais do valor econômico. Tá? É, então a gente tem ali a possibilidade de eventualmente fundir é, toque, estoque e MOBILE e a gente. Ah, me perguntaram hoje, né? Ah, é positivo é negativo, a gente tem que ver o que que, o que, qual é a proposta, certo? É, o que, que, o que, que se pretende com aquilo ali? É, se, se for a, a toque estoque entrar é, junto da operação da mobile e a gente tiver. Algo do gênero, uma as ações negociadas da, da conjunção da operação, a gente tem que justamente ter toda a avaliação da toc não tem números propriamente abertos recentes, tá? é, então tem todo uma, uma questão aí para avaliar. Não tem nesse momento como saber o quão proveitoso é ou não é, tá? mas a gestão da mobili tem feito as coisas de um jeito bem positivo ali, de modo que eu não vejo é, o interesse deles em simplesmente fazer uma coisa meio, nas, meio é, sem pensar e fazer de qualquer jeito. Então, agora é avaliar e justamente esperar mais informações que venham a vir no futuro próximo. O Ambipar, fixando como projeto, né? a gente já tinha comentado isso, acho que inclusive na análise passada, é, para o ano de 2023, com redução aí, de aquisições de novas operações e, e, e atacar justamente para reduzir a alavancagem, eu não acho que a alavancagem é provavelmente um problema, mas agora que tem ali um monte de operação comprada, que tem toda um, uma construção de um grupo feito... Eu acho que é mais do que justo que a gente tenha justamente a consolidação daqueles investimentos e, com isso, a redução da alavancagem nesse período onde o custo de carregamento é um pouco mais alto. Tá? E ela, na sequência, também é listando a subsidiária AmiPA Response na Bolsa de Nova York através daquela compra com a operação, é, a compra de participação da SPAC, da Special Purpose Acquisition Company, tá? de modo que a gente tem agora um pedaço da operação cotado lá fora que é uma parte da operação, tá? Para response é aquela parte que lida com incêndio, spill, né? Com derramamento químico e por aí vai, tá? Algo pra gente, algo que tá explicado em várias análises, tá? A Bagatas entrando na justiça para cobrar 266 milhões do Carlos Wizard, do fundador da escola lá, das escolas Wizard, tá? tá, tá, tá pela resposta que o Wizard deu, tá, tá com uma cara de que vai virar um barraco isso daqui, Tá, mas assim, de qualquer forma, acho que é, é, a questão não é propriamente relevante para a operação da Pargatas, mas é um algo a mais que a gente precisa estar tá sabendo. Tá? É, a Minerva XP estreia no mercado de seguros, tá? De alto de, de veículo, com, em parceria com a Portos. Aqui eu comento, não é nada demais assim. Eu comento porque Eu comento porque a gente vê na análise a XP cada vez mais se aproximando de partes de operações. Clássicas de banco, como por exemplo seguro de veículo. Tá? Então é, é algo aí que mostra justamente aquela continuidade da operação de expandir para aquelas áreas que ela está crescendo agressivamente, como a gente vê no, viu no, no, na análise do resultado, tá? de áreas mais é, naturais, normais de, de, de banco clássico. Tá? Passando para os podcasts, a gente começa com, na verdade, um documentário do Frontline, tá? falando do, da, da documentação que está sendo feita pelo Frontline e uma e um conjunto de jornalistas sobre os, os, os possíveis é, crimes de guerra cometidos na Ucrânia. Tá? Achei bem interessante, é longo, mas é bem, bem interessante de assistir. Tá? E aí, muito mais também para vincular vocês ali ao Frontline é, e a PBS, que é uma fonte de informação bem positiva aqui, de coisas assim que no internacional a gente vê chegar muito pouco aqui no Brasil, tá? como, por exemplo, acompanhamento da guerra de dentro da guerra, tá? coisa que a gente não vê, por exemplo, aqui no Brasil sendo feita por, por jornal nem nada. Tá? E na sequência, justamente... É um vídeo da, do Vice, que eu postei inclusive no Stories, falando justamente sobre é, o cenário dentro de Kherson, de, de Kherson é, lá na Ucrânia, onde você tem bombardeio russo e por aí vai. E aí a Vice é outra fonte de informação bem positiva com esse tipo de coisa, especialmente eventos globais, é, guerra civil na Casa do Chapéu e por aí vai. Eles têm sempre, assim geralmente, é, jornalistas localizados lá, pegando efetivamente, porque é uma coisa você ouvir ah, a Rússia está com não sei o que Outra coisa, é você vê a população de fato vivendo aquilo e comentando e dando entrevista e por aí vai, é outro nível de conhecimento. Tá? A Vera Magalhães, com, pela CBN, é, falando da disputa do STF é, e no Dia das Mulheres e tal, todo aquele discurso do Lula e justamente propondo ali uma cacetada de nome de mulheres para o STF, possibilitando justamente é, que não se tenha ali mais homem jogado para dentro do STF e justamente a expansão ali. Para mulheres que têm qualificação, de é, conhecimento de direito é, é, de, de extremo alto nível e por aí vai. Então, é, é, levantando aí essa bola de possibilidade de ampliar, a, não acho que vai acontecer, porque o Zanin está meio no gatilho, né? é, é isso que inclusive é falado, porém, então, todavia, aquele empurrão na direção de talvez ter, aí pelo menos não dá para dizer que não sabia quem poderia ser indicado. Para o STF, achei interessante e levanta a bola. Tá? Merval Pereira fazendo um comparativo, tá? bem interessante, do da esquerda chilena com a esquerda brasileira no que tange. É, vários pontos ali: a questão de independência do Banco Central, vínculo com o ditador e por aí vai. Acho interessante para ver. Tá? O assunto com a Natuzaneri, é, falando sobre a ditadura na Nicarágua e a relação entre Lula e Ortega, também acho bom conhecer melhores os atores, um deles é o nosso presidente, então acho que vale a pena. É conhecer passando para a política internacional os Estados Unidos com uma matéria do The Daily sobre o Ron DeSantis, que é o governador da Flórida e justamente um dos que deve ele disputar com mais capacidade de bater de frente com o Trump as primárias é, republicanas, que indicam quem será o de fato a disputar a presidência pelo Partido Republicano. Tá? Então acho que vale a pena dar uma olhada. O Playbook da Political. É, falando sobre a possibilidade de um partido de, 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 um, de, de uma vaga um candidato independente arrancar votos do, dos democratas que mudaria consideravelmente o jogo político ali americano né? seria muito prejudicial para os democratas se tivesse um partido é, independente aparecendo com um candidato porque por mais que enxugasse pouco os votos iria enxugar o suficiente para talvez dar uma vantagem ali para os republicanos Tá, o Dede, ele novamente falando dos protestos em Israel com relação à tentativa de mudança de regras no que tange à Suprema Corte deles, acho que é bem relevante. Tá? A gente vê lá uma tentativa do Netanyahu e o grupo de é, direita mais extrema que ele precisa para governar e que acabou se associando no meio de é, investigação com relação à corrupção e por aí vai nele, tá? É, de modo que existe ali, uma tentativa de enfraquecer o judiciário lá o que pode levar a várias consequências aqui discutido mais a fundo não vou ficar aqui falando tudo tá? é o The Journal do Wall Street Journal com é, conserva conservadores é, a galera do partido mais à direita né, republicanos e forças daquele, daquele movimento é, avançando em ESG environment social e governance tá? com, através do de, de medidas ali para evitar que os bancos, por exemplo, deem preferência para investimento vinculado a isso e por aí vai. Tá? O The Big Take da Bloomberg com, falando sobre o Pentágono e, e a evolução da relevância que ele tinha. Como é que isso está hoje? Tá? O Tectonic é, voltou. Tectonic é uma série do FT do Financial Times é, periódica, tá, De tempos em tempos eles voltam falando de uma coisa. Eles estão falando justamente da revolução, do, da possibilidade de computador quântico e por aí vai. Tá? Então o nome é The Quantum Revolution e a gente deve ter toda a série agora indo capítulo a capítulo, de semana a semana. What's Next TBD? É, falando da Ozempic, é aquela droga que faz perder peso é, agressivamente, que é usada para é diabetes, tá? o medicamento, e aí acabou se descobrindo é, a, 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 a perda de peso que faz de uma forma bem agressiva, bem Forte, eu imagino que vocês devem estar tá vendo é, por aí acontecer de celebridade emagrecer do nada e por aí vai. Então aqui discute-se toda a questão de é, trade-off entre a questão de diabético, a questão de é, corpo, vínculo que isso tem com beleza, sociedade, por aí vai. bem interessante a discussão. Tá? O Vice News Report, da mesma Vice que eu falei dos vídeos, falando de um grupo de homeschoolers é, americanos, então é, a galera que quer é estudar em casa e tal mas eles querem uma a, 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 os fundadores do grupo ali querem uma, uma educação vinculada aos princípios nazistas e aí isso daí é feito de uma forma meio aberta se não me engano é o raio é, mas assim a, a dificuldade se vê a dificuldade que se tem de evitar que esse tipo de coisa aconteça e o ganho de popularidade que dá tá especialmente pelos nacionalistas brancos americanos a, a parte mais nacionalista branca americana é, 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 agora me fugiu o nome do grupo ariano lá mas é, toda uma discussão ali sócio, sócio sócio racial e sócio nacionalista ali que se tem que é, que é uma discussão bem interessante o nível que chega a coisa é, da, da vontade do, dos coordenadores desse, desse projeto de terem filhos educados com base nos conceitos nazistas é sem noção é bizarro. Tá? para fechar aqui com coisinha mais leve, mais leve com, com, com uma coisa mais novela que da tá? primeira é mais novela e segunda é mais leve. The Coldest Case in Laramie, que é sobre uma morte que aconteceu séculos, há tempos atrás, anos atrás, e que é um caso que ficou perdido e ninguém conseguia resolver. E basicamente, assim, tinha vários indicativos de que era o policial que morava vizinho da mulher que morreu, que tinha feito e tal. E agora o desenvolvimento, o, o desenterro, assim, desse caso, cold case, né, de um caso mais antigo, é, eu achei super interessante, muito mais por questão de, de de mesmo passatempo e se divertir com qualquer coisa. E por último, e esse daqui vale muito a pena tá o Story of the Week é com a The East River Mammoth, Tusk Haax, que é justamente uma, uma história que eu, que eu ri de mim já durante todo o episódio. É muito engraçado falando sobre é, um boato que teve de que jogaram várias. várias. aquele. Eu não lembro agora em português, mas. É, o, o marfim, o negócio do, do, de, de mamute, é, dentro de um rio nojento de sujo em Nova York. E aí, uma galera foi lá para <laughs> tentar conseguir pegar os negócios de volta, porque saiu no podcast do Joe Rogan. Foi simples, é, é simplesmente de se mijar de tá, Galera, por hoje, um pouco mais estendido aqui, e por hoje ficamos por aqui. Tá, um beijo para todo mundo. Precisando de mim, estou sempre no Insta, não trago a pessoa nada mas se você ainda tinha dúvida, vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera com o mero detalhe. Um beijo para todo mundo e a gente se fala amanhã nas várias e várias análises, tá? E durante o final de semana aí várias análises, movimentos da semana no domingo também. Valeu, beijão!